gostoso no doce? Porque é de chocolate. Um domingo delicioso para essa criançada. É muito bom. Então, bolinha, que é um dia diferente. Diferente que a gente ganha muito doce. Essa galera toda tá esperando a hora do doce chegar. Todo mundo comportado. Parece a única hora que não é difícil manter as crianças comportadas em fila. Em poucos minutos, todo mundo mastigando. Tem gente que vai fazer economia de doce. Levar pra escola. Pra durar quantos dias? Uma semana. A Umbanda, o Candomblé e a Igreja Católica celebram São Cosme e Damião, mas em dias e com motivações diferentes. As religiões de origem afro associam os dois meninos a dois orixás, filhos de Iemanjá, e distribuem doces no domingo. As crianças adoçam, né, a vida da gente, né? Então, assim, traz a energia da alegria, da pureza, né? Então, resgatar essa energia mesmo de alegria. Para nós, distribuir doces não tem nenhum sentido, né? Apenas quem sai ganhando são as crianças, né? Para eles, a finalidade é justamente obter essas bênçãos desses gêmeos filhos de Iemanjá. Para nós não tem nenhum significado, né? Quem prepara as guloseimas ganha muitos sorrisos em retribuição. Tudo isso que a gente faz, a gente recebe do Abá. Esse momento que a gente proporciona de alegria para uns, com certeza no nosso caminhar nós vamos receber em dobro. Ensina também a dividir, porque você está dividindo. Sim, ensina a compartilhar os doces, os alimentos, a dividir.